A operação foi deflagrada no interior do estado na madrugada dessa quarta-feira. Denominada Ventos, a operação imprime a ideia de limpeza sobre as ações criminosas. As equipes cumpriram 28 mandados judiciais nos municípios de Simões, Marcolândia e Caridade do Piauí, com a apreensão de armas e drogas. Foi feito um trabalho de alguns meses pelo delegado de Simões, e esse trabalho de investigação, de levantamento, trabalho de inteligência, resultou nesses pedidos. Então a população colaborou bastante em relação a denúncias que foram feitas na região, mas também foi feito um trabalho todo, um trabalho de campo e de investigação. 8 pessoas foram presas. Essas 8 pessoas, algumas por mandado de prisão e outras também por autuadas em flagrante delito. Estão presos nessa cidade? Vão ser todos conduzidos à cidade de Simões, vão ficar presos lá à disposição da justiça. Essa já é a 10ª operação força integrada que acontece através do aparato de segurança pública do estado do Piauí. Várias quadrilhas envolvidas, inclusive integrantes que pertencem ao estado do Pernambuco. Nós temos alguns presos que são de Pernambuco, mas não temos participação da polícia de Pernambuco. Como é divisa com o estado do Pernambuco, algumas pessoas comercializam drogas ali no polígono da maconha, e vem para o estado do Piauí, mas foram identificadas algumas delas e foram presas.